Essa moto tem freio a tambor e a outra tem freio a disco. Mas qual é a diferença entre a outra? Deixe-me explicar. O freio a tambor é o veterano das motos. Dentro dele, duas sapatas empurram as paredes do tambor para criar atrito e parar a roda. É barato, simples de fabricar e aguenta bem poeira e lama. Por isso ainda aparece em motos pequenas ou utilitárias. Mas tem um ponto fraco. Com frenagens repetidas, ele esquenta e perde eficiência. O famoso fading, quando você aperta e a moto não responde como deveria. Já o freio a disco é o campeão moderno. Um disco de metal fica exposto e pinças com pastilhas mordem diretamente, garantindo resposta imediata. Ele dissipa calor com facilidade, não perde eficiência em descidas longas e funciona melhor na chuva. É por isso que virou padrão em motos médias e grandes, onde desempenho e segurança não podem falhar. Resumindo tudo, o tambor é econômico e resistente, mas disco é preciso, confiável e feito para quem não quer arriscar.